O senhor acha que passou pro Dinho, que o Dinho, apesar da alegria, aliás, todos eles, tava até comentando com o Luiz Carlos aqui, nenhum foi mascarado, né, Luiz? Não. Que veja bem, é um sucesso super forte, né? A recorde absoluto de venda. E eles nunca perderam o equilíbrio, não estavam mascarados, pelo contrário. E pelo contrário, sempre as mesmas pessoas, sempre do mesmo jeito, sempre brincalhão, até nos bastidores, dentro dos camarins, sempre foram desse jeito mesmo, porque eles eram no palco, eles eram... fora do palco, né? Sempre foi desse jeito, sem máscara, com esse sucesso todo, a molecada com a cabeça boa vestida. Parece que isso, senhor Debrando, também ficou bem claro para muita gente que talvez não gostasse, uma pequena parcela, mas que não gostasse da música ou do artista, essa parcela passou a respeitar e admirar o grupo por esse comportamento, não? Ah, veja bem, Faustão, a gente tinha uma preocupação, ele chegou a dizer, pai, parabéns, porque... o senhor continua o mesmo, apesar da gente estar aí fazendo 3 shows por sábado e ganhando dinheiro, ganhando prestígio, elevando o nome da família e o nome da música. E o senhor continua aí com seus mesmos amigos, seus mesmos costumes.